E você que tá precisando dar aquele up no seu bumbum, filha? É agora com esse treino, criatura. Exatamente isso, ó. Vou passar um treino de bumbum pra você, pra deixar teu bumbum lá na lua, um bumbum piradinho, redondinho, tá? Então vem comigo, faça esse treino. Se você tem uma caneleira, pega a tua caneleira. Se você não tem caneleira, faça uma caneleira caseira. Gente, é super fácil de fazer, tá? Super prático. E se você tá começando agora, não utiliza nada. Só o peso do seu corpo até você pegar a técnica pra depois você conseguir fazer com dignidade. Porque aí você coloca carga e faz tudo uma bosta. Não adianta. Tem que fazer com técnica de movimento. Beleza? Então, ó, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, tá? Toda terça e quinta sai vídeo novo aqui no meu canal do YouTube. Então não perde por nada e vamos construir esse bumbum pro verão, hein? Tá preparada? Então aguarda aí que eu já volto. Voltei, criatura! Ó, hoje a gente vai fazer um treino, tá? Isolado de glúteo, isso mesmo, tá? Vamos fazer aqui em média quatro exercícios de bumbum, tá? Você vai sentir a sua bunda doer bastante. Lembre-se de fazer devagar, concentrado e prestando atenção em tudo que eu falo aqui durante sobre a técnica de movimento, durante a execução. Tá bom? Então, bora comigo! Lembrando de que coloque a tua caneleira, tá? Não esquece de colocar a sua caneleira para intensificar ainda mais o teu treino. Fechado? Então, vambora, time. Primeiro de tudo, ó, posição de quatro apoios, tá? Contrai o seu abdômen, olha para baixo, postura, nada de ficar igual uma jeca, pelo amor de Deus, hein? Postura, chapa o seu pé e aí, ó, a gente vai esticar e segurar lá em cima. Um, dois, vai voltar. Um, dois, três. Segura. Um, dois, volta. Um, dois, dois. Bora. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, cinco. Um, dois, seis. 90 graus agora, ó. Só isso aqui. Um, não vai esticar tudo lá em cima, ó. Dois, vai fazer esse movimento. Três, bora. Quatro, cinco, seis, sete, são 12. Oito, nove, 10, chapa o pé. 11, olha para baixo. 12. Respira. Lembre-se de fazer força toda no seu calcanhar, tá? Então é como se você estivesse empurrando alguma coisa aqui, ó, com a força no calcanhar, tá? Para você ativar bastante o teu glúteo. Bora. Prepara de novo. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, desce. 1, 2, 2. 1, 2, desce. 1, 2, 3. Olha o pé. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 1, 2, 6. 90. 1. 2. São 12, hein? 3. 4. 5. 6. Acerta o pé. Vambora, não me deixa. 11. 12. Respira. Já tá queimando, hein? Já senti aqui o negócio. Vambora. Prepara 3, prepara 2, prepara 1 de novo. Vem. Acerta, contrai o abdômen e vem. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 1, 2, 6, 90. 1, desce devagar. 2, devagar. 3, 4, acerta o pé. 5, 6, 7, 8, 9, contrai a bunda. 11, 12, respira. Misericórdia. Agora a gente vai virar de barriga para cima. Esse mesmo lado que você tava fazendo com o direito. Então, o mesmo lado que você tava fazendo, tá? Você vai manter e você vai, ó, subir essa perna aqui. Deixa ela aqui em cima e a gente vai fazer a elevação unilateral, tá? Vamos parar 2 segundos lá em cima. Vamos fazer seis assim. Depois a gente vai fazer seis direto, tá? Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. 1, 2, direto agora. 6, 5, 4,
3, 2, eita, 1. Meu Deus do céu. Ah, dói. Meu Deus. Vamos de novo, hein? Jesus, Maria José. Mas o negócio dói aqui. Bora. Meu Deus, gente, se produção vê esse negócio aqui do jeito que tá, ele vai falar, você não viu o fio? Esse fio todo aparecendo. A gente lá quer saber de fio, né? A gente quer saber de bunda bonita. Eu, hein? Bora. 3, 2, 1 de novo. 1, 2, desce 1. 1, 2, desce 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. 1, 2, direto agora. 6. 5 para cima. 4. 3. 2. Ai, caraca. Ai. Dói muito. Mais uma. Jesus do céu. Respira. Fica comigo, hein? Prepara. 3. Ai, meu Deus do céu. 2. 1 e vem. 1 2 1. 1 2 2. 1 2 3. 1 2 4. Sobe o máximo que você puder. 5. Direto. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ai. Jesus. Dói muito. Jesus do céu. Gente, como dói esse troço. Meu pai. Ai. Virou de barriga pra baixo novamente. O mesmo lado ainda. Tá? O mesmo lado ainda, a gente vai esticar a perna e vai fazer aqui, ó, do meio pra cima, do meio pra cima, beleza? Vamos fazer 20 repetições, depois 15, depois 12, tá? Prepara, 3, 2, 1, acerta o pé, 1, 2, não desce tudo, olha o que eu tô fazendo, 4, 5, isso, 6, 7, 8, 9, 10, só mais 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, acerta o pé. 2, 1, respira. 3, respira. 2, e respira. 1, preparou. De novo, vem. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, vamos, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1, respira, só uma de 12 agora, hein, meu pai, 3, 2, queima até a alma, 1, preparou e vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai, Jesus do céu. Foi. Vamos trocar o lado agora. E aí agora a gente vai fazer tudo para o outro lado. Aqui queimou a beça. Gente, queimou muito. Fizemos total de 4 exercícios, um foi conjugado. Depois fizemos a elevação e depois fizemos o 180, o esticado. E agora vamos trocar o lado. Beleza? Vambora nós então. Prepara comigo. Deixa eu ajeitar aqui meu rolê aqui. Prepara 3. Prepara 2. E prepara 1. Vambora. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2, chapa o pé. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 1, 2, 6. 90. 1, 2, desce devagar. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 12, hein? 9, 10, 11, mais uma. Ai, 12. Respira. Jesus, Maria José. Bora, de novo, hein? 5,
4, 3, vambora, time. Bunda lá na lua, hein? Por favor, hein? 2, você consegue. Acerta a postura. Contrai o abdômen, ó. Postura retinha, contrai o abdômen. Acerta o pé, não deixa o pé mole. Pé sempre chapado. Chutou. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 1, 2, direto. Ou pra cima. 2, 90 graus, hein? 3, 4, desce devagar. 5, não despenca. 8, 9, 10, 1, 2, 1, 2, vai. 11, 12, respirou. Misericórdia. Respira. Mais uma só, hein? Prepara aqui comigo. E vambora, deixa doer, cara. Tem que doer. Sai da zona de conforto. 3, 2, 1. Meteu o pé, eu e você, vem. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 3, 1, 2, 3. 1, 4, 1, 2, 4. 1, 5, 1, 2, 5. 1, 6, 1, 2, 6. 90, 1, desce devagar. 2, devagar. 3, 4, controla a descida. 5, 6, 7, eu e você. 8, 9, 10, 1, 2, calma. 11, 12, aê. Misericórdia. Vamos virar agora, barriga pra cima. E vamos fazer a elevação. Bora. Prepara. Para dois lá em cima, tá? Pressão no calcanhar, não necessariamente você precisa tirar o pé do chão, tá? Pode ficar com o pé todo no chão, mas só faz a força no calcanhar na subida. Beleza? 3, 2, 1, vem. 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5, direto, 6 pra cima, 5, 4, levanta o máximo que você puder, hein? 1, respira. Meu Deus. Respira e vamos de novo, hein? Prepara, tá dando até cãibra. 3, 2, eu e você, vem. 1, 2, 1. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 5, direto, 6, 5, 4, 3, 2, ai caraca, 1, meu Deus, como queima, eita ferro, só mais uma, hein, time, vambora que vai dar certo. Respira comigo. Não me abandona, hein? Pelo amor de Santo Cristo abençoado. Fica comigo até o final. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. Direto. 6, 5, 4, 3. 2, 1. Ai, meu Deus. Eita ferro, gente. Queima, hein? O negócio aqui queima, mas arde. Que misericórdia. Vambora. Prepara aqui agora. E agora a gente vai pra fechar aqui comigo lá em cima, hein? 20. Foi 20, 15, 10, né? Nós fizemos a primeira. Prepara. 3. 2, 1 e vambora. Esticou, abre o peito e vem. 1, do meio pra cima. 2, 3, 4, 5, 6, 7, estica o joelho. 8, 9, 10, mais 10, 9, 8, bora. 6, 5, 4, 3,
2. Ai, caraca. 1. Respira. Só mais uma, hein? Só mais uma, ó. Só mais duas. Prepara. 3. 2. São 15 agora. E vem comigo. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 5. 4. 3. Lá em cima. 2. Ou respira. Só 10 pra fechar, hein? Vambora. Acerta o seu pé, estica o seu joelho, contrai a bunda lá em cima. Essa raba tem que ir pra lua, hein? Vambora? 3, 2, 1. Vem, time. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caraca. Meu irmão, que isso? Pra fechar com dignidade, vamos fazer só uma elevação pélvica. Tá? Nossa, meu nariz tá aqui lutando pra entupir. Eu tô lutando pra ele desentupir. Mas tá tudo certo. Vambora. Prepara a elevação agora com as duas pernas. Tá? Bora. Segura dois lá em cima. E desce. 1, 2. 1. 1, 2. 2. 1, 2. 3. Sobe, ó. 1, 2. 4. Esmaga lá em cima. 5. Esmaga lá em cima. Direto. 6. 5. Lá em cima. Controla a descida. 2. 1. Respira. 5. 4. 3. 2. De novo. 1. 2. Desce. 1. Pressão no calcanhar. 2. 3. 4. Pra cima aqui agora. 5. Mais. 6. Direto. 1. 2. Contrai o bumbum lá em cima. 3. Fecha a bunda lá em cima. 4. 5. 6. Respira. 3. 2. Última. Mete o pé. 1, 2. Desce. 1. 1, 2. Desce. 2. 1, 2. 3. Sobe com o bumbum. 4. Ele tem que fazer a força pra subir. 5. 6. Direto. Vai. 6. 5. Lá em cima. 4. 3. 2. Ai, caralho. Eita. Corta. Ai, gente. Ai. Dói muito. Misericórdia. Ai. Jesus do céu. Queimou, hein? Vixe Maria, vocês estão tudo aqui com vida própria. Queimou, gente. Olha que treino foi esse. Me diz, sentiu a tua bunda? Porque, olha, eu no momento não tô sentindo nada. Tu sentiu a tua bunda? Me diz aí que eu quero saber, hein? E não esquece de se inscrever no canal e dar o teu like, que ajuda bastante aqui o nosso canal a espalhar para as mais mulheres, tá? Às vezes o canal chegou até você por conta disso. Então, não esquece de dar o teu like, hein, mulher. Beleza? Um beijo pra você e até a próxima.